tão feliz porque essa música na novela das oito. Personagem maravilhoso. Que é aberta a Júlia Lemmings. Super feliz, Brasil inteiro. Já cantando a música. E a gente tá aí. Eu posso falar do show? Diga, por favor. Tem que falar. Dia 20 estarei em Cuiabá com vocês. 21, Rio de Vermelho, Minas Gerais. É, Rio Vermelho, dia 21. E 29 nós estamos indo pra Ilha da Madeira, em Portugal, levar nossa música pra eles. Que bom. Ótimo. Você sabe que nós programa tem passe no Japão? Nossa, que fantástico. Um beijo pros japoneses. E para os brasileiros que estão lá morrendo de saudade da nossa terra. Legal. Obrigada, Xuxa. Fique com Deus, te amo.